Mas o Pedro, que coragem, gente! Até hoje você sabe o seguinte: um soldado em missão, se ele matar, ele está defendendo a pátria. O soldado ameaçado de morte, não só um soldado, qualquer pessoa, se matar para defender a vida, não comete crime. Aquele soldado estava em missão oficial. Pedro, a anta estabanada, ofendeu o soldado. Da onde Pedro tirou as ideias naquela hora, gente? As ideias dele estavam longe. Aí ele ficou uma fera, quando ele viu que puseram a mão em Jesus, mas o Pedro bufou, e ele saiu levantando, e tem com aquela cara dele, aquele zóio dele, saindo fogo pelas ventas, foi lá, pegou a espada e tac, na orelha do soldado. Os outros soldados podiam tudo pregar ele e levar junto. Já ia pôr 2 na cruz, punha ele. Jesus, para amenizar, já carregava super bonda, colou a orelha do homem na hora. Jesus consertou na hora. Ficou novinha de novo a orelha dele. Mas que força de Pedro! E o evangelho diz que estava com tocha tudo iluminado. Aí passa meia hora, meia horinha, eles levam Jesus lá para dentro para prender ele, para julgar. O Pedro fica lá do lado de fora. Tem uma fogueirinha lá, Pedro está lá quentando fogo. Quer dizer, uma fogueirinha. Se lá em cima tinha tocha, tudo claro, só uma fogueirinha significa o quê? Que era um lugar escuro, penumbra. Não dava nem de enxergar direito quem estava lá. Aí vem uma empregadinha. A mulher não valia nada, nem vale nada até hoje para o judeu. Empregada ainda, a mulher escrava, empregada, o testemunho dela não serve para nada. E Pedro sabia disso. Então, quando está lá no claro, diante do exército inteiro, o Pedro pega a espada do soldado e corta a orelha dele. Depois, meia hora depois, está lá na beira da fogueirinha, escuro. Nem dava de ver direito. Aí veio uma empregadinha, que as fofoqueirinhas, foi chegando perto dele, chegando perto dele, chegando perto dele. Parece que eu estou reconhecendo o senhor. Que nem um dia cheguei em Guarapuava, fui no supermercado fazer compra para levar para Betânia. Uma mulher olhou para mim e falou: ai meu Deus, o senhor é quem eu estou pensando? Não sei. Mas não sei, sei lá o que ela estava pensando. Vai que ela está pensando uma bobagem. Eu falei: não sei quem que você está pensando. Aí o padre Léo, é eu. Aquela uma viva. Estou pondo reparo no senhor. Estou achando que eu conheço o senhor. O senhor, por acaso, não é colega daquele que está lá dentro? Não, nem conheço ele. Negou. E negou 3 vezes, lá no escuro. Eu não me conformava com aqui.